Mais um vídeo. Que demais. Pessoal, já acenda a sua churrasqueira, porque no vídeo de hoje a gente vai ver um vegano chato tentando convencer as pessoas a pararem de comer carne. E é claro, depois de ver os argumentos do vegano, eu parei de comer carne uma vez ao dia. Agora eu como duas. Olha só a minha carninha aqui. Que coisa maravilhosa. O cheirinho tá uma delícia. Vamos ver aqui, ó, o sabor. Olha só que sabor, que suculência, ó. Eu acho que eu acabei mordendo o belo, né? E antes de qualquer coisa, pessoal, peraí só um instantinho. Não se esquece de se inscrever aqui no canal. É só você apertar o botão inscreva-se que tá aqui embaixo. Assim você não perde nenhum vídeo que vai sair aqui no canal, se o YouTube mandar pra você, né? Porque tá difícil. Por isso que eu peço pra vocês compartilharem o vídeo, pra que o YouTube entenda que esse canal aqui é muito relevante. Então não deixe de se inscrever, compartilhar o vídeo e me seguir também no meu Instagram, Daniel Alvarenga Produtor. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição. Lá você vai ver notícias, lá você vai ver memes e também vai ver essa carinha aqui, ó, de príncipe inglês. Então não esquece, já me segue lá também. Certamente que sim. Pessoal, antes de qualquer coisa, eu queria deixar bem claro aqui que eu acho que qualquer pessoa tem a liberdade, a sua livre escolha de comer o que quiser, fazer a alimentação que quiser. Se a pessoa não gosta de comer carne, tudo bem, não coma carne e vai ser feliz. Se a pessoa gosta de comer carne, assim como eu, é claro que eu não sou exagerado, eu não como carne de forma exagerada, mas eu gosto de comer carne. Se a pessoa gosta de comer carne, também vai ser feliz comendo carne. Agora, o que eu acho ridículo são aqueles veganos chatos que ficam tentando usar argumentos mentirosos para fazer com que pessoas deixem de comer carne. Isso eu acho ridículo, isso é muito chato. Quem nunca escutou aquele vegano chato falando assim: carne faz mal pra saúde, não coma carne. Essa afirmação não é verdade, é uma grande mentira. Inclusive, um dos maiores médicos coloproctologistas do Brasil, Dr. Fernando Lemos, ele mesmo afirma que a carne faz muito bem pra saúde. Inclusive, a carne é o único alimento com 9 aminoácidos essenciais dentro dela que fazem muito bem pra saúde. A carne é rica em ferro, zinco, ácido linoleico conjugado, que ajuda muito, muito na perda de peso. Tem fenilalanina, que é uma substância que ajuda também a combater a depressão. Olha só quantas coisas tem de bom na carne. Tem creatina, hemoglobina, que ajuda na função cognitiva das pessoas. Tem a vitamina B12, que é uma vitamina fundamental pro nosso organismo, que ajuda no funcionamento do nosso sistema nervoso central. Ou seja, resumindo aqui, são vários benefícios que a carne vermelha pode trazer pro nosso organismo, pro nosso corpo. Agora é claro, né? Se você comer exagero, vai fazer mal pro seu organismo também. Assim como se você também comer muita fruta, você comer muito vegetal, que é o que o vegano come, né? Tudo em exagero faz mal pro nosso corpo. E outro argumento também muito usado por vegano para poder falar o porquê que ele parou de comer qualquer coisa que venha de origem animal, é falar que não se pode matar animais para que tenhamos comida, porque isso é uma tremenda de uma maldade. Esse é um dos argumentos mais usados, né? Eles adoram usar esse argumento. Aí eu faço a pergunta pro vegano hipócrita: ele já deixou de usar o Uber, que usa combustível fóssil? Ele já deixou de usar o carrinho dele, que usa combustível fóssil? Ele já deixou de usar a eletricidade da casa dele? Ele já deixou de usar o celularzinho dele, que é carregado via eletricidade, a mesma eletricidade que vem de hidrelétricas, que foram preciso inundar centenas e centenas de hectares de terra, matar centenas e centenas de animais para poder essa eletricidade chegar até a casa dele? Ele já deixou de usar eletricidade? Será que esse vegano não usa um sabonete que tem algum componente que vem de origem animal? Será que esse vegano não usa um sapato ou uma roupa que tem um componente que vem de origem animal? Com certeza eles usam, né? Com certeza eles não vão deixar de usar. Mas aquele negócio, continuar enchendo o saco dos outros para que os outros parem de comer uma das proteínas mais importantes pro corpo, aí eles não param de encher o saco, né? Aí eles continuam enchendo o saco. Como a gente vai ver esse vegano chato aqui, que foi nas ruas argumentar com as pessoas para falar para elas que elas têm que parar de comer carne. Isso mesmo que você ouviu, o cara foi na rua para poder argumentar com as pessoas. Isso que eu chamo de pessoa chata. Olha só que situação constrangedora, e já vai comentando o que você acha dessa situação aqui embaixo, para eu poder saber a sua opinião a respeito disso também. Então minha pergunta é o seguinte: você acha que o seu sabor, o seu prazer tem mais valor do que a vida de animais? Eu acho. Eu não acho que todo mundo deveria parar de comer carne. Eu não vejo por quê. Eu sou uma pessoa que eu como carne em literalmente todas as minhas refeições. Eu não consigo comer uma refeição que não tenha proteína. E eu sou completamente viciada em carne bovina. Estou completamente apaixonada por isso. Tá. Você acha que o fato de você ser viciada em comer carne, tipo, você está acostumada,
é o motivo mais seguro que você tem pra manter o consumo de carne, é isso? Eu também não vejo por que parar. Você não vê um porquê? Não, não tem um porquê. Por exemplo, se eu te dissesse que comer carne impacta na vida de 80 bilhões de animais por ano que são mortos nesse processo. Ah, aí ele vai começar com a demagogia, né? Você deixou de usar a eletricidade na sua casa, que vem oriunda de hidrelétricas, que precisou alagar centenas e centenas de lugares, centenas e centenas de hectares, matando centenas e centenas de animais? Não, né? Aí não deixou, né? Aí não, aí não pode parar, né? É muita demagogia, velho. Se eu colocar os animais marinhos ainda, a gente chegaria ao número maior de 1 trilhão. Se a gente juntar o peso de todos os animais que são produzidos pelo ser humano, explorados para virarem alimento, juntar todo o peso deles e juntar o peso de todos os animais que vivem na natureza, a gente tem mais de 10 vezes o peso dos animais em produção do que os animais que estão soltos na natureza. 10 vezes mais o peso. Essa é a realidade do mundo, meu amigão. Ou você aceita ou você pede para o mundo parar para você descer. Nossa. Olha o que a gente tá fazendo. Que preocupação, olha. Não, esse maluco foi muito zoeiro. Olha a resposta dele, velho. 10 vezes mais o peso. Nossa. Olha o que a gente tá fazendo. Que preocupação, olha. Olha a cara dele. É de quem vai sair dali e ir direto com um churrasco. E deixa eu te fazer uma pergunta. Em relação aos animais, você não sente Sim. mal em relação a isso? Eu tenho muita dó, de verdade. Mas... é o peso que os olhos no meu coração não sente, né? Tipo, é aquela sensação... é algo que, ah, eu não tô vendo, não tô vendo, tá beleza. Tô pegando ali da prateleira, não sei o que tá acontecendo. E mantém assim que tá bom pra mim, pelo amor de Deus. É, eu prefiro viver na ignorância. É, matar um animal pra sua própria sobrevivência e perpetuação da sua espécie, aí, pelo amor de Deus, é uma grande maldade. Mas você alagar uma grande área pra você poder ter energia, matar centenas de animais afogados pra você poder ter o seu celularzinho carregado em casa, aí não tem problema, aí ele não fala nada. Bem convincente, né? Entendi. Porque se eu ver, assim, eu fico com muita dó mesmo. Eu não consigo largar o peixe. Eu já consegui largar a carne vermelha. O frango eu não gosto. Fui voluntária na África, só podia comer frango porque era o que tinha para comer. E realmente eu fiquei enjoada. Não posso nem sentir o cheiro do frango. Às vezes, na casa de parentes ou visitas, eu sou obrigada a comer educadamente. Se tiver com sabor gostoso, eu como. Carne vermelha... se tiver bem temperado, né? Aí eu como. Eu como só uns 5 bifes só. Eu evito ao máximo, mas se de repente eu tô num lugar onde a pessoa tem lá um filé mignon maravilhoso, eu como. Ué? Ela não acabou de falar que tinha parado de comer carne? Eu já consegui largar a carne vermelha. Vermelha. Mas se tiver um filé mignon saboroso, maravilhoso, que faz eu babar de tanta vontade de comer, aí eu acabo comendo, né? Mas eu deixei de comer carne. Mas não é hábito. Entendi. É, mas eu não largo o peixe nem o queijo. Entenderam, né? Ela não larga nem o peixe, nem o queijo e o filé mignon, quando tem, que é muito saboroso. Eu sou filha de mineiro, não largo o queijo e de jeito nenhum e nem o peixe. Tem algum motivo que te estimula, tipo, ah, eu não quero, eu gostaria de mudar? Tem alguma questão? É... O que é, Nadia? Eu gostaria, minha curiosidade mesmo. Não matar os bichos e caramba, então... a coisa do planeta e do aquecimento global e daquelas coisas do que estão acontecendo aqui no Brasil com o gado. O mais bizarro é que é justamente essa galera que paga moralidade, virtude em preservar a vida do animal é a mesma galera que não larga o carrinho, não larga o Uber moto, não larga o Uber carro, que são movidos pelo quê? Pelo combustível fóssil. E isso afeta afeta o clima também. Então, é que assim, a questão do todo mundo parar de comer carne é muito difícil, né? Como que você vai colocar na cabeça das pessoas que elas não precisam mais comer carne? É uma questão muito enraizada, né? Que a gente necessita da carne. Podem fazer o esforço que for pra falar que não, mas a carne é sim um alimento essencial pro corpo humano. E quando eu falo essencial, não é você comer em exagero, não. É você comer pelo menos 2 vezes na semana, 3 vezes na semana. É só você fazer o teste. Fica 1 mês sem comer carne. Aí depois desse 1 mês, você volta a comer carne. Aí você me diz se você não vai ficar com mais energia, mais disposição pra poder fazer as coisas, mais energia pra poder trabalhar. Faz o teste e depois você me diz se não vai ficar com mais energia.
falar em trabalho, se hoje você tivesse a oportunidade de começar a trabalhar aí na sua casa, aplicando um método que tem feito muitas pessoas ganharem de $2,000 a $4,000 por mês, e isso convertido para real dá uma média de R$10,000 a R$20,000 por mês, se você tivesse a oportunidade agora na sua frente de agarrar esse método e poder aplicar ele na sua casa, o que, que você faria? Você deixaria passar batido ou você agarraria essa oportunidade para poder mudar a sua vida financeira? Bom, se você é a pessoa que acabou de falar que agarraria essa oportunidade, ótimo, porque eu tenho ajudado centenas de pessoas a mudar de vida aplicando o método de casa, que tem feito muitas pessoas ganharem em dólar e, detalhe, sem precisar falar uma palavra em inglês. Como é o caso do Carlos Ferreira, que é um garoto, tá aplicando o meu método, ele tá fazendo faculdade e em pouquíssimo tempo, olha só quanto que ele fez aplicando o meu método da casa dele, $1,091. Sabe quanto que isso dá convertido para real? Dá mais de R$5,500. Um garoto que tá fazendo faculdade. Você pode ter certeza que quando ele terminar a faculdade, se ele terminar, ele vai estar ganhando muito mais do que isso, aplicando o meu método da casa dele. O Yuri Souza, ele também, em um pouco mais de um mês, sabe quanto que ele fez? Trabalhando na casa dele, mais de $2,000. Isso convertido para real, dá mais de R$10,000. Isso ele trabalhando no conforto da casa dele, fazendo os horários dele e sendo o próprio chefe dele. Você já imaginou você poder fazer isso trabalhando na sua casa? E o melhor disso tudo é que o meu método é para todas as idades, seja você uma pessoa mais nova, seja você uma pessoa mais experiente, que tenha mais idade, e também para todas as escolaridades. Tem gente que fala, ah, Daniel, eu não vou aplicar seu método porque eu não consigo terminar os estudos, eu não vou saber. Não, é para todas as escolaridades. Tem gente que tá fazendo faculdade, como eu acabei de mostrar, e tá aplicando, e tem gente que não terminou nem o fundamental, tá aplicando e também já tá fazendo dinheiro. Ou seja, é para todas as pessoas, é para você que tá me assistindo agora. Hoje, quem tem acesso à internet, quem tem um celular, quem tem um computador em casa e não tá fazendo dinheiro, está perdendo tempo. Quer saber como que você pode mudar a sua vida financeira, assim como várias pessoas estão mudando, assim como eu mudei? É muito simples. É só você clicar no primeiro link da descrição, você vai pro meu WhatsApp, eu pessoalmente vou te atender, não é ninguém que vai te atender não, sou eu que vou te atender, vou te explicar como que funciona o meu método, como que você pode começar a aplicar ele a partir de hoje e melhor, ainda vou te dar um treinamento gratuito para você já começar a entender como é que funciona e para você já começar a mudar a sua vida financeira. Hoje no mercado não tem nada comparado ao meu método, então larga a procrastinação de lado, vamos mudar essa vida financeira. Clica no primeiro link da descrição que eu tô te esperando agora no meu WhatsApp. E é claro, eu atendo por ordem de chegada, então quanto mais você demorar para poder clicar no primeiro link da descrição, mais eu vou demorar para te atender. É lógico, eu vou te atender, mas se você for mais rápido eu vou te atender. Vambora mudar de vida, eu tô te esperando aqui no meu WhatsApp, vem pelo menos para você conhecer. Quem veio não se arrependeu e tá mudando de vida. Uhum. Eu acho que assim, você consumir carne dependendo da sua nutrição, porque cada pessoa tem um corpo, às vezes você precisa comer um bife de fígado, alguma coisa assim. Só que assim, o consumo exacerbado é o que eu acho errado, entendeu? Uhum. É o que, assim, é o que muda o foco da questão de nutrição, entendeu? Que você não precisa exatamente da carne. Não, precisar você precisa. O que você não precisa é exagerar, que aí sim vai fazer mal. Caio, deixa eu dividir em duas partes. Você primeiro falou sobre a dieta, né? Da necessidade que as pessoas têm e tal. Bom, os estudos atualmente mostram que a gente não precisa nem de carne e vou além, nem de produtos de origem animal. Qual estudo? Fala pra gente qual estudo. Tem que falar o nome do estudo, né? Pra gente poder ver a procedência, como que ele foi feito, qual foi a metodologia usada nesse estudo. Tem um vídeo do Dr. Fernando Lemos, que é coloproctologista, que ele mostra um estudo, aí sim ele mostra um estudo, que foi feito no Canadá, aí sim, com vários e vários dados, aonde aponta que a carne vermelha é necessária sim pro organismo e ela não é a grande vilã do câncer de intestino, como muitas pessoas estão falando hoje em dia. Então, no mínimo, se a pessoa for citar um estudo, falar sobre alguma coisa, ela tem que dar a fonte, ela tem que ter pelo menos a responsabilidade de mostrar a fonte desse estudo, pra gente poder ver as métricas, pra poder ver como que foi feito esse estudo. Você falar, ah, tem um estudo, aí é muito mole, né? Eu também posso vir aqui e falar, não, tem um estudo que aponta isso, tem um estudo que aponta isso, e pronto, não vou provar nada. Ou seja, a dieta da pessoa pode ser um cultural, pode ser um costume, mas ela pode ser alterada. Nesse sentido, eu jogo pro outro ponto que você comentou. Se a gente tem essa informação e a gente pode sim tirar a carne, os produtos de origem animal do nosso prato, não fica tudo meio parecido? De tipo, se eu posso tirar, qual a diferença de eu tirar quando eu tô num lazer ou quando eu tô, porque é meu costume? Minha vida toda eu comi carne, me acostumei a comer carne dentro da minha família, e questão muito cultural também. Venho do Nordeste, no Nordeste a gente tem carne em quase todos os pratos típicos.
Então, queria saber o que é que você pensa sobre, como é que a gente pode enfrentar isso. Cara, eu acho que isso que você falou, eu acho que é o principal motivo que faz as pessoas não darem sequência naquilo que, naturalmente, se a gente pensar um pouquinho mais, a gente começa a questionar, que é a questão cultural. Então, a gente fala, ah, é muito cultural, eu tô acostumado. E é fato que nós temos um processo de inércia, né? Sim. Então, assim, eu aprendi assim, sempre foi assim, eu vou seguir assim. Mas, por outro lado, eu acho que se a gente parar para pensar, a gente vai ver que a principal característica da nossa cultura é o quê? A mudança, cara. Isso é verdade. Antigamente, no tempo dos primórdios, como que o ser humano comia carne? Sem tempero. Hoje a gente mudou, já come com tempero. Se a gente não mudasse, se o ser humano não mudasse, a gente não estaria aqui numa avenida com uma série de desenvolvimentos tecnológicos falando e tal. Ai, isso tudo aconteceu por esse questionamento, essa vontade de mudar, de alterar. E isso também acontece nos nossos costumes. Que papinho furado, né? Ele usa essa característica humana, que é natural, de mudança, para poder justificar a mudança de hábito e as pessoas pararem de comer carne. Só que ele só esqueceu de mencionar e falar que o ser humano, ele sempre exerceu essa característica de mudança para que o ser humano vivesse melhor e não de forma pior. Por exemplo, o ser humano, ele não deixou de morar na caverna e foi morar em casa porque ele achou mais cult, porque ele achou mais da hora. Não, o ser humano deixou de morar na caverna e foi morar em casas, por quê? Porque tem menos fragilidade de predador, que hoje o predador que a gente tem é o assaltante, né? Tem menos fragilidade a doenças, a umidade. Tem uma infinidade de motivos do porquê que o ser humano mudou. Ou seja, ele mudou para melhor. Aí eu te pergunto, por que que o ser humano deixaria de comer algo que dá muita carga energética para ele, dá muita proteína, dá muito nutriente para ele? Por que que o ser humano deixaria de comer esse alimento que dá tudo isso para ele, para poder só comer fruta, legume, verdura? Para quê? Fala para mim. Isso vai contra a evolução humana. É totalmente sem nexo defender um negócio desse. Eu não sei se eu concordo com a questão de parar, porque eu já reduzi o meu consumo de carne. Mas já reduziu? Sim, reduzi. Tá, legal. Bastante, assim, eu geralmente não cozinho, mas por uma questão de comodidade em casa, eu acabo comendo. Meu pai cozinha pra mim, eu almoço em restaurante universitário. Então eu queria saber, tipo, a diminuição do consumo de carne já não é suficiente? Precisa parar? Deixa eu te fazer uma pergunta. Suficiente pra quê? Só pra eu entender, porque tem vários contextos que a gente pode avaliar sobre isso. Gente, que pessoa chata, meu Deus, que pessoa chata. O que que vem em tua mente? Já tá legal? Na questão da sustentabilidade, eu acho, que é o que mais me pega, assim. Entendi. Bom, eu imagino então que você sabe do impacto ambiental que existe consumo de produtos de origem animal de forma geral. Pô, vegano, vamos parar de demagogia, meu querido. Você não usa eletricidade, você não usa combustível fóssil. Vamos parar de demagogia, por favor. Sim. Porque geralmente as pessoas falam mais da carne vermelha e tal, mas de forma geral... Não, de forma geral, acho que eu não sei. É, acho de forma geral... Acho que eu sei mais da carne vermelha mesmo. É, de forma geral, os produtos de origem animal têm um impacto ambiental maior do que os produtos de origem vegetal. Ainda que tenham os produtos de origem vegetal, que também têm um impacto, é claro. Mas eu acho meu o seguinte... Deus do céu. Combinado, tá? Vive de luz. Os aspectos nesse sentido. Eu sempre acho que o que a gente pode fazer a mais, a gente pode, pensando em sustentabilidade. Se a gente pode fazer a mais, a gente faria. Por exemplo, se você vai limpar o teu quintal, aí você fala, já limpei metade, já tá legal? Tá legal, você limpou metade. Meu Deus. Mas você não poderia dar um... Ah, poxa, Luísa, você já limpou metade, vamos lá. Você não acha que se a gente pode ir a mais, a comodidade em si, ela fica... um argumento fraco perto de tudo que representa? Acho que sim. Mas eu acho que eu parando de comer carne, isso não vai mudar. Ou seja, se todo mundo passar aqui no farol vermelho, você fala, ah, eu também vou passar, porque se eu parar também não muda nada. Ele quer comparar um crime do Código Nacional de Trânsito brasileiro com o ato de você se alimentar de uma carne de um animal que vai manter a sua existência. Que merda, hein? Comparado a todo mundo que realmente adota parar de comer carne. É que pra mim a causa animal não me pega. Eu acho que esse é o ponto que falta talvez pra virar a chave. Porque a sustentabilidade e a saúde sim, mas a causa animal não chega a me comover suficiente pra que eu pare assim, sabe? E você acha que precisa comover? Porque eu vou te fazer a pergunta assim. Porque quando a gente conversa disso, tem gente que fala assim. Ah, mas é que você tem pena. Eu tenho até um vídeo disso. Ah, pra você é fácil. Você tem pena, então fica fácil. Como eu não ligo, pra mim não é algo... Que me choca e tal, então não tem problema. Você acha que precisa ter pena pra você ter respeito por alguém? Ah, então ele não tem pena de arrancar a planta pra comer. Matar a planta pra comer, tudo bem. Já que ele tá começando a usar argumentos absurdos, vamos começar a usar aqui também, né? Não. Vou reforçar, né?
Eu acho que eu te peguei um pouquinho nessa. É, pegou, pegou. Então, por exemplo, tem um monte de gente que nem pra nós nem existe, a gente nem conhece. Mas você não acha que elas merecem? Você não espera que elas tenham o respeito dos outros, que elas consigam viver suas vidas, independente de se elas têm mais dificuldade ou não? A gente torce para que ninguém sofra, para que ninguém tenha problemas, independente de você ter uma relação com ela, de você. Você é não verdade. Acha? É. Acho que os animais também merecem um pouco disso. Mesmo que se você não tenha pena, você fala, tá, não tenho pena, mas. Mas respeito, né? Eu posso respeitar. É incrível como que ele chega a dissimular os fatos pra poder convencer alguém que a causa dele, né, a causa vegana dele, está correta. Olha só o absurdo, ele querer comparar você querer o bem de outro ser humano, que é da mesma espécie que você, com um animal que a carne dele vai prover a sua existência, a existência da sua espécie. Eu queria ver se esse cidadão aqui ficasse perdido na floresta, se em poucos dias, quando a soja dele acabasse, o estoque de soja dele acabasse, se ele não ia sair pra caçar para poder manter a existência dele. Sabe por que ele ia sair para caçar? Porque isso são instintos primitivos do ser humano. Então ele sairia assim. Então eu volto a insistir, o fato de você não ver um motivo específico. E aí eu te perguntei se a questão animal já não é suficiente, porque tem outros. E também o fato de que não é só porque você sozinha não consegue mudar. Sim. Você acha que isso já é o suficiente para você falar, continue igual e a gente não muda e seguimos. Pronto. É, eu acho também que, por exemplo, eu não acredito nesse negócio de você ser vegano ou vegetariano, você, como alguém que eu já ouvi falar, você precisa de carne. Eu não acho que você precisa de carne. Tá. Eu concordo totalmente com isso. Uhum. Mas eu não consigo substituir. Por exemplo, eu sei que tem carne de soja, mas pra mim nada tem o sabor de uma picanha na manteiga, de um... Tá. Estamos falando de sabor. Sim, e eu também sou uma pessoa que eu tenho um paladar muito infantil. Tá. Estamos falando de sabor, não de nutrição, porque você mesmo sim, diz que não precisa. Sim, eu entendo. A nutrição, eu concordo. Tá. Então, minha pergunta é o seguinte. Você acha que o seu sabor, o seu prazer, tem mais valor do que a vida de animais? Eu acho. Você acha? Baseado em quê? O que você... Como você defenderia? Porque achar tudo bem, mas o que sustenta o achar teu, de que o teu prazer vale mais do que a vida de... milhões e milhões de animais. Galera, isso aqui é muita hipocrisia. É como eu falei, pra um vegano ter a moral pra poder falar que não se utiliza de algo que mate animais, ele no mínimo, ele não pode usar energia elétrica. Porque essa mesma energia elétrica que ele está usando vem de hidrelétricas que inundam muitos e muitos lugares e matam centenas e centenas de animais. E eu não vou nem entrar aqui no argumento do combustível fóssil, que é claro que eles também usam. Será que o tênis de borracha dele não tem algum componente que vem do combustível fóssil? Então, pelo amor de Deus, né? Vamos parar com essa demagogia, com esse papinho furado. Eu não... gosto, eu não sou uma pessoa carnívora, assim. Tá. Então, pra mim, foi ok ficar sem comer carne. Só que chegou um momento, depois de um ano e meio, que eu senti que o meu corpo, às vezes, precisava de um pouco de carne, assim. Como eu falei, pessoal, nós precisamos da carne pra sobreviver. Tem proteínas, tem nutrientes que não são substituíveis. Nunca fui de comer grandes quantidades. Uhum. Isso foi você mesma que percebeu? Eu mesma, uhum, tipo, eu acho que de repente eu tô precisando de carne. É. Ó, vou dizer uma coisa pra você, Maria. Não é consulta, eu nem sou nutricionista, uhum, tá? Mas eu acho que é muito legal você, de repente, se você tem essa vontade, né? Tipo, eu gostaria, uhum, tal... você começar a ter contato, fazer consulta e tal com pessoas que conhecem a alimentação à base de vegetais. Legal. Né? E cada vez mais a gente tem profissionais de saúde que estão estudando. Porque até então, eu lembro quando eu parei há muito tempo. Uhum. Falava, não, precisa, você vai ficar doente. Uhum. E hoje, ainda tem uma grande parcela de profissionais que falam isso. Mas agora está mudando, tem muitos outros que, assim, como não é apresentado esse tipo de alimentação nas faculdades de nutrição, de medicina? Ué, se não é apresentado esse tipo de alimentação nas faculdades de medicina e nutrição, é apresentado aonde, meu amigão? É aonde? É no botequim que é apresentado? Se o profissional, ele não aprende isso de forma acadêmica na faculdade, ele aprende aonde? Não sei. Eles não têm muito conhecimento. Não. É, né? O médico não tem muito conhecimento, né? É verdade. Não tendo conhecimento, eles vão replicar o que eles... estudaram. Sim. E quem tem conhecimento é você, né? Que acabou de falar que não é nutricionista, não é médico, não é nada. O que eles estudaram não é alimentação à base de vegetais. Mas quem sabe, você conversando com alguém, você até descubra que, olha, se você ajustar aqui, você vai se sentir ainda melhor. É verdade. Converse com um mecânico. Talvez ele possa te orientar.
Sim. Porque eu já ouvi muita gente falando isso. Sim. De tipo, ah, eu preciso, eu me sentia fraco, eu tenho esse probleminha aqui e tal. Só que a pessoa nunca teve um contato com um profissional que realmente ajudasse, sim, entendeu? O melhor é ele falando que a pessoa chegou pra ele e falou que se sentia fraco porque não tava comendo carne. Essa é a melhor parte. Então fica uma dica, porque quem sabe amanhã você fala, olha aí, valeu a pena eu parar, valeu, lá conversar com o Ricardo. E poxa, hoje eu tô conseguindo também adotar isso. Eu tento há anos de diminuir o consumo em carne. Então assim, eu ainda consumo... Pô, legal, cara, bacana. Eu tento, porque assim, eu não consigo tirar 100% ainda, é um processo, claro. Uhum. Mas eu já não como todo dia, eu já não acho necessidade de eu comer carne todo dia, entendeu? Entendi. Você entendi. Pode tirar proteína do ovo, eu ainda não consegui uma alternativa para proteína. Tá. Entendeu? Posso te ajudar nisso? Pô. Cara, proteína aqui, eu sou vegano, tá? Ovo, é o melhor. Há 20 anos, é o, tá? É o melhor para falar sobre isso. Exato. Cara, proteína que a gente tem maior acesso é arroz e feijão. Arroz e feijão, né? Arroz, cara, e feijão. Eu vou te falar, o grande mito da carne é porque a carne, a proteína que a gente precisa, são dos aminoácidos. A gente tem alguns aminoácidos que são imprescindíveis, e a carne tem todos esses aminoácidos. Olha só, pelo menos ele admite isso, né? Pelo menos ele sabe dessa importância, né? Né? Os vegetais também têm, só que eles têm em quantidades diferentes. Então, quando você pega o arroz e o feijão, é uma união perfeita para você ter todos os aminoácidos necessários. Então já sabe, né, pessoal? Coma arroz e feijão, que você vai ter todos os aminoácidos que seu corpo precisa no dia a dia. E quem falou isso não foi o médico, não foi o nutricionista, foi apenas um rapaz que é vegano. Que merda, hein? O problema desses vegetais, eu não como vegetal cru. Entendi. Por quê? Tem alguma que você não gosta? Não, ou faz porque mal? É um perigo. Pra mim faz mal. Entendi. Muita salada me faz mal. Eu adoro salada. Ela adora salada, né? Dá pra perceber. Estamos percebendo. Mas se eu cortar uma alface americana no meio e comer, eu fico com dor de barriga, diarreia. aí, os cozidos, pra mim, fica tudo com o mesmo gosto. Então, o problema pra mim é mais o sabor. Ela acabou com o vegano, velho. Já fiz almoço vegetariano, já fiz almoço vegano, macrobiótico. Já frequentei vários tipos de templos budistas e alimentações Hare Krishna. Uhum. Realmente tem um sabor diferente. Lá quando eu fiquei na África, eles eram islâmicos, então era outra comida... O problema é o sabor pra mim. A gente entendeu, minha querida. Você gosta é de filé mignon mesmo, né? Sobre gosto, eu entendo demais isso. Eu lembro quando eu parei de comer carne cortando um bife. Eu adorava carne. E aí eu tirei a carne e eu não comia salada. Eu tinha 17 anos. Eu não comia salada, era muito pouco, tá? Apesar da minha mãe estimular. E eu falei, caramba, e agora? E foi incrível como isso foi um processo. Eu fui me acostumando, eu fui entendendo. E hoje eu me pergunto, como é... Isso faz mais de 30 anos... Como é que eu não gostava disso? Então, o nosso paladar se adapta. Sim, né? Até os 18 eu não comia brócolis. Exato. E eu amo brócolis. Tudo bem, eu entendo a vida dos animais, mas eu também acho que tem muita gente que concorda comigo. Você sempre vai preferir o prazer do que pensar nos animais. Não é pelo prazer, é pela necessidade humana dos nutrientes da carne. Nessa questão ambiental, as pessoas, eu acredito que as pessoas vão mais pelo prazer. Você acha que o prazer move a sociedade? Sim. Tá, você evita alguma coisa que você tem prazer de fazer e você não faz porque você fala, não, peraí. Ah, dificilmente, mas às vezes tem o bom tem senso. Coisas, tem né? Um que você fala o bom senso. Legal, eu acho que isso tem um pouco a ver, Marcela, porque assim, se a gente levar em conta que o nosso prazer é a base de sustentação para aquilo que a gente vai fazer, a gente pode ter muitos problemas. Sim. A gente tem um bom senso, questionamento... Esse lado questionador do ser humano faz com que a gente simplesmente não saia fazendo o que a gente quer ou o que a gente gosta. É exatamente essa característica do humano, é pensar, avaliar e aí ver se o bom senso, ver se a lógica, ver se todas as questões envolvidas fazem sentido. Me parece muito fraco dizer que o sabor me guia e é por isso que eu continuo. Sim, realmente, eu concordo que é fraco, mas eu não abriria a mão. Eu
acho o seguinte, eu acho que cada um tem que ter a sua própria liberdade de comer o que quiser e como quiser. Até porque cada um que vai colher a sua própria consequência, né? Fazendo a sua alimentação. Mas aí fica a pergunta, qual que é o sentido de um cara ir pra rua, questionar as pessoas e tentar convencer as pessoas de que elas parem de comer algo que é altamente nutritivo e faz bem pra elas todos os dias? Não sei. Mas é claro, né? Pro vegano chato, ele tem que argumentar, usar argumentos sem sentido algum pra poder tentar convencer as pessoas de deixar de comer carne, que é um alimento altamente nutritivo pro corpo humano. É o que eu falo, se o vegano estivesse preocupado com animais mesmo, ele não usaria nem a eletricidade da casa dele. Hoje parece que essa galera quer militar em prol da chatice. Comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo, comenta também se você come carne, se você deixou de comer carne ou se você está diminuindo o consumo de carne. Eu quero saber a sua opinião a respeito desse assunto. Me segue também no meu Instagram, Daniel Alvarenga Produtor. E para você que quer mudar sua vida financeira, utilizando um método seguro, um método validado no mercado, que tem feito centenas de pessoas mudarem de vida também, é super simples. É só você clicar no primeiro link da descrição, você vai para o meu WhatsApp, vai falar diretamente comigo, eu vou te explicar como que o meu método funciona e como que você pode aplicar ele a partir de hoje aí da sua casa, e ainda vou te dar um treinamento gratuito para você começar a dar os primeiros passos e já começar a ganhar em dólar aí da sua casa. É a oportunidade que está batendo na sua porta, não deixa ela ir embora não, porque como dizem, né? Às vezes a oportunidade, ela não bate duas vezes na mesma porta. Então clica no primeiro link da descrição, que eu estou te esperando no meu WhatsApp, e lembrando, eu atendo por ordem de chegada, então quanto mais você demorar para clicar, mais eu vou demorar para te atender. Então já clica logo. Espero que tenha gostado do vídeo e a gente se vê aonde, meus queridos? A gente se vê no próximo vídeo, seu animal.